E no capítulo anterior de Reis, você viu Samuel pedindo uma orientação a Deus, que ordena ceder ao pedido do povo de escolherem um rei para Israel. Porém, o Senhor pede que o profeta os avise das consequências. Enquanto voltam para casa, Malquizua e Abi são provocados por soldados filisteus. Os jovens então os enfrentam e comentam que são primos de Abner, mas isso só aumentou a fúria dos inimigos. Revoltados com o ataque dos filisteus, Malquizua e Abi pedem a Abner para que os treine. Então, Jonatas também pede o mesmo, mas ambos são surpreendidos com Saul, que se enfurece com a desobediência dos filhos. E no capítulo de hoje, Abner se sente confiante para reinar. Samuel toma atitude contra os próprios filhos. Nas tem um encontro com Lucie. Saul se aproxima de Samuel.